Alô pessoal, bem-vindos às nossas videoaulas da Ensino e Formação. Lembrando que o nosso site é www.ensinoeformação.com. Hoje estaremos falando sobre conjuntos finitos e conjuntos infinitos, ok? Vamos fazer uma distinção, primeiro, com respeito a conjunto finito e infinito, tá certo? Bem breve, sem dar definição, depois nós vamos dar. Com conjuntos, seja A um conjunto qualquer, tá certo? Esse conjunto A, ele é finito ou ele é infinito? Tá certo? Depois nós vamos dar a definição do que é infinito e infinito. Se ele for finito, tá certo? A gente vai dizer o que acontece com ele em termos de cardinalidade. Se ele também for infinito, ele pode ser classificado como finito enumerável. Enumerável. Enumerável e não enumerável. Não. Tá ok? Essa é a primeira distinção que a gente quer fazer, tá certo? Então, vamos definir primeiro o que nós entendemos por conjunto finito. Então, A para nós é um conjunto qualquer, né? A é finito quando ele possui N elementos, tá certo? Um número finito, na verdade, de elementos, tá certo? Um exemplo, para ficar bem prático. A é o conjunto constituído dos elementos numéricos 0, 1, 2, 3, 4, 5. Não importa a ordem aqui, tá certo? Ele só tem 6 elementos, tá certo? Esse conjunto aqui constituído por símbolos aqui, ó, né? Ele possui N igual a 4 elementos. Tá certo? Isso é um conjunto finito. Então, conjunto infinito. A é conjunto infinito. Aqui é uma dicotomia. Ou ele é finito ou ele é infinito. Então ele é dito infinito se A não é finito. Não é finito. Tá certo? Exemplos. Exemplos de conjunto que nós conhecemos que são infinitos. Conjunto N dos naturais. Posso colocar o zero. Tem autores que consideram colocar o zero e outros não. Eu vou colocar o zero aqui. 0, 1, 2, 3, sucessivamente. Tá certo? Outro conjunto. Os inteiros. Igual. Os naturais adicionados os negativos. Então, pontinho, pontinho, pontinho aqui, menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3 e assim por diante, certo? Naturais. Os racionais, ele é o quociente de Z por Z por Z, ele é construído através do produto cartesiano de Z por Z. Que na verdade, né, é o grupo quociente Z por Z por Z, tá certo? As classes de equivalência de Z produto cartesiano por Z, tá certo? Vamos colocar aqui bem claro, onde A e B produto cartesiano é igual a CD.
onde entendido que eu vou estar pensando nessa forma aqui, a B e o outro lá CD. Quando é que isso aqui vai ser equivalente ou igual a CD? A definição é quando o produto dos meios é igual ao produto dos extremos, tá certo? Então, vai ser igual, vai pertencer à mesma classe, tá certo? De equivalência disso aqui, quando a D for igual a CD, tá certo? É assim que se constrói o conjunto dos racionais, por isso que ele leva o nome de Q. Q de grupo de quociente. Aqui, ó. Quociente. Tá certo? Ele é obtido a partir do quociente de Z por Z por Z. Tá certo? Lá em álgebra. Bom, Q é o conjunto da altura, na verdade, das frações. É o conjunto de todos os P sobre Q, onde P e Q pertence a Z, tá certo? Com Q diferente de zero. Q não pode ser zero. Outro conjunto, vamos colocar aqui, na verdade, devia evitar aqui, vamos colocar aqui, ó. Conjuntos racionais, conjuntos reais, tá certo? Conjuntos reais. É o conjunto dos racionais mais os irracionais. É igual a Q unido com um conjunto aqui que eu vou chamar de racionais, irracionais. E vou colocar aqui. Irracionais. Tá ok? O que são os irracionais? Raiz quadrada de 3, π, tá certo? Lembrando que raiz quadrada de 3 é algébrico, algébrico, porque é a raiz de um polinômio com coeficiente inteiro. O π é chamado transcendente justamente porque não é algébrico. Não algébrico. É chamado de transcendente. Transcendente, tá certo? Ele não é a raiz de nenhum polinômio com coeficiente inteiro. Depois dos reais, nós temos os complexos, tá certo? Complexos, tá certo? Então, se esse aqui é infinito, esse que contém esse é infinito, tá certo? Esse que contém esse infinito. E esse que contém esse infinito. E esse que contém esse infinito. Todos eles são infinitos. Porque contém um conjunto que é infinito. Todo conjunto que contém um conjunto infinito tem que ser infinito, obviamente. Tá certo? Vamos voltar aqui só para consertar um errinho aqui, ó. Nós falamos uma coisa e escrevemos outras, ó. Produto dos meios e tal. AB é equivalente a CD, igual a CD, em relação à classe equivalência, se AD é igual a BC, e nós colocamos aqui BD, CD, aqui é BC, CD, BC, aqui é BC, tá certo? AD é igual a BC, AD é igual a BC, tá ok? Outra maneira de caracterizar um conjunto infinito, A, um conjunto infinito, C e somente C, C somente C. Agora já vem outras coisas. C somente C, existir uma bijeção. Uma bijeção, uma função bijetora, uma bijeção entre A, foi dado, e uma parte própria de A, um subconjunto próprio de A, um subconjunto próprio de A, subconjunto próprio de A.
isto é, a infinito, né? Se eu tiver um B contido em A e existir uma função F de B em A ou de A em B, né? Tanto faz, né? Que seja bijetora. O que é bijetora? Bijetora. Bijetora é injetora e sobrejetora. Injetora, vamos colocar aqui, asteriscozinho e dois asteriscozinhos aqui. Injetora diz o seguinte: se x1 é diferente de x2, implica que f de x1 tem que ser diferente de f de x2. Tá certo? Eu não posso ter aqui assim, ó, dois elementos aqui, né? Onde ela leva dois elementos num só. Tá certo? Então não pode. Essa aqui não é injetora. Essa ali não é injetora. Sobrejetora. Então, sobrejetora. Sobrejetora é quando dado todo elemento que está aqui no domínio, tá certo? Qualquer que seja y pertencente a A aqui, tá certo? Vai existir um x pertencente a B, tal que f de x igual a B, tá certo? Então, não pode ser coisa desse tipo. Sobrejetora. Sobrejetora não pode sobrar nada no, no, em A lá. O contradomínio de A tem que ser igual ao próprio A. Então, se eu tiver isso aqui, tiver isso aqui, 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 aqui e aqui. Para ser injetora, é óbvio que isso aqui tem que se levar aqui, tá certo? Vou colocar mais um outro aqui. Então, ela é injetora. Tá trabalhando esse. Mas sobrou um elemento aqui, que não está associado a nenhum elemento aqui. Então, isso aqui não é sobrejetora, tá certo? Por outro lado, olhando aqui para nós, para conjuntos finitos, que fica mais fácil de ver, eu tiver uma função aqui, f, nosso. Aqui é A, aqui é um conjunto, né? E ali é outro conjunto. Se eu tiver aqui, né? A gente vai ver aqui por conjunto finito. Ela vai ser sobrejetora se somente se for injetora. No caso de ter n elementos aqui, n elementos, e aqui também n elementos. Dá para ver. Tá certo? E a gente estende daí o caso de ser injetora e sobrejetora, tanto faz para ser conjunto finito ou conjunto finito. Tá certo? Então, uma maneira de caracterizar um conjunto sem infinito é quando existe uma bijeção, uma função bijetora do conjunto A sobre uma parte própria. Aqui eu não estou colocando igual, aqui é uma parte própria mesmo, tá certo? Um subconjunto próprio de A, tá certo? Isso aí me caracteriza que A é infinito. Exemplos. Então, nosso primeiro exemplo de conjunto finito, A, né? É o conjunto dos naturais. Pode colocar o zero ou não. Tem autores que consideram zero aqui dentro, né? Outros não. Ok? Então, n é infinito por quê? Porque se eu pegar o conjunto dos números pares, 0, 2, 4, 6, né? Números pares, P é o conjunto dos números pares, existe uma função de n em P que leva n em 2n. Essa função é bijetora, né? Bijetora. E P, obviamente, está contido propriamente em N, tá certo? Então existe uma bijeção. Por que que é uma bijeção? Porque se o N1 é diferente de N2, tá certo? Vou colocar aqui. Isso implica para nós que multiplicando os dois lados aqui, né? 2N1 vai ser diferente de 2N2. Então, portanto, isso aqui para mim é o F de N1, que é diferente do F de N2, tá certo? É injetora. Injetora.
sobre a injetora, porque se dado um P lá, um P, um número P da forma 2N, pertencente a P, tome N pertencente a N, tá certo? Tá certo? Pega N pertencente a N. Tá ok. F de N vai dar igual a 2N, que é o meu pezinho que eu escolhi ali, tá certo? Pezinho, minúsculo. Pronto. Então, esse conjunto N é infinito porque ele é uma parte, ou existe uma parte própria dele que é conjuntos pares, contido em N, e existe uma bijeção de N em P. Assim também como existe uma bijeção de N nos ímpares. Nos ímpares. Ímpares. 1, 3, 5 e assim por diante. O que que vai ser a bijeção? Vai ser uma G de N igual a 2N mais 1. Todo número da forma 2N mais 1 é ímpar, tá ok?